Bom, parece, estão ouvindo ali, que tem um filme do Disney que mostra, estavam comentando, mortos, esqueletos, então que não era para criança. Então, olha essa conversa assim de Disney. Eu quero falar de Disney. Não posso pensar em Disney sem pensar no Ariano Suassuna. Bom, vocês devem conhecer, mas vou falar quem é ele. Dramaturgo, romancista, poeta, professor, advogado e palestrante brasileiro. Ele nunca viajou, saiu do Brasil, tá? Autor das obras Alto das Compadecida, Romance da Pedra do Reino e O Príncipe de Sangue do Vai e Volta. Para mim, é um gênio. É defensor da cultura do Nordeste do Brasil. Ele foi convidado na Academia Brasileira de Letras também. Quando me falam de Disney, pensar nele. Ele deu uma palestra falando que ele foi num jantar e que tinha uma mulher que perguntou para ele se ele foi para Disney. Bom, ele é tão engraçado, ele fez uma brincadeira, e é tão inteligente. Ele falou que a mulher dividiu as pessoas que foram para Disney e aquelas que não foram para Disney. Esse aqui é o mundo de hoje, segundo ele. Esse é um exemplo, por exemplo. Ele nunca saiu do Brasil, tá? Essa pessoa tão culta e tão defensora da arte brasileira. Ele nunca viajou, nunca pegou um avião. Acho que ele tinha medo de avião, viu? E uma pessoa tão culta como ele, não quer dizer que não foi para Disney, era uma ignorante. Ignorante é a pessoa que falou. Infelizmente ele se foi. Então, como no YouTube não posso colocar o link, o filme direto, eu vou colocar o link do filme. Vejam que vale a pena, tá? Vocês vão adorar. Esse homem é fantástico, eu adoro, tá? Viva Ariano Suassuna, viva o Brasil. Se vocês gostaram desse vídeo, se inscreve no meu canal, ative o sininho para ver as novidades. Não esquece o Instagram, tá? Que tá ficando interessante. Tchau para vocês.